de la minute, Max veut que tu ne le tiennes. Non, il fait non, il fait non. Comme il fait la maison qui est. Não sei se é o vídeo que eu postei antes ou se eu não postei, deu certo, mas que o áudio bugou. Tá falando sobre o Canadá 72. Estou fazendo uma parte ali no canal aí para falar sobre os maus educados do trânsito. Arrumado meu microfone certinho aqui. Que merda. Ah, ainda bem que eu tô com cabinho, coisa pra carregar no notebook. Ruazinha esburacada.